Belezinha, galera? Alô, Mundo do Bar, Deivinho Novaes. A galera pediu aí, vai rolar, hein? E não se esquece, hein? Curte aí, se inscreve, galera. Valeu! Faz uma semana que eu tô te ligando e você não me atende. Te mando mensagem, você visualiza e você não responde. Se quer machucar, machuca, mas depois facilita. Desse jeito você vai acabar com a minha vida. Vem! Alô, dono do bar, puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. Eu disse, desce mais uma cerveja, que hoje não tem saideira. Traz cachaça pra minha mesa. Alô, dono do bar, puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. Então desce mais uma cerveja, que hoje não tem saideira. Traz cachaça pra minha mesa. Valeu! Não esquece, galera, se gostou, curte e se inscreve aí, galerinha. Simbora! Se quer machucar, machuca, mas depois facilita. Desse jeito você vai acabar com a minha vida. Alô, dono do bar, puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. Então desce mais uma cerveja, que hoje não tem saideira. Traz cachaça pra minha mesa. Alô, dono do bar, puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. Então desce aquela cerveja, que hoje não tem saideira. Traz cachaça pra minha mesa. Valeu, galera, mais uma vez, não esquece, se gostou, dá o like, curte e se inscreva aí, galera, beleza? Em breve teremos mais vídeos, valeu, galera, brigadão!